Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, hoje vamos fazer uma torta salgada de mortadela com queijo mussarela, tá bom? Mas antes, eu quero pedir a você que ainda não se inscreveu aqui no meu canal que você possa se inscrever, tá? Ativar o sininho e também deixar um joinha. Então, vamos lá. Então, gente, estou usando aqui 500 gramas de mortadela ralada. Eu ralei a mortadela. E aqui eu tenho 400 gramas de mussarela, queijo mussarela também, que eu cortei bem os pedaços pequenininho. Tô usando aqui uma colher de sobremesa de sal, um pacotinho de caldo de galinha, 50 ml de óleo, uma colher bem cheia de fermento em pó, um dente de alho, 4 ovos. Aqui eu tenho 5 xícaras de leite, a medida da xícara é de 100 ml. Aqui eu tenho 6 xícaras de farinha de trigo bem cheia, a medida é de 100 ml também. Orégano a gosto, cebola triturada e pimentão.